Fala aí, galera, aqui quem fala, Void, estamos de volta com mais um episódio, vamos jogar com Crusader Kings 2, eu já tô engasgando aqui, eu tô fazendo meio que maratonado. E, bom, vamos lá, né, tem que esperar essas tretas acabarem, ó, as tretas vão acabar logo logo, viu? Skilletatíssimo, parabéns, ó, virou uma militarzinha legal. Certo, a fé dela tá errada, não dá pra exigir conversão. Bom, Gift, dá pra comprar o favor dela? Bom, sei lá, vai pros infernos, vai. Tá, vamos tirar ela da corte. E vai lá pros, né, pros vikings. Os vikings não, né, pros islâmicos. Falando em islâmico, a gente podia até tentar pilhar um pouco lá, agora que eles estão bem mais fragmentados. Então, uma opção. É uma opção. Guerra não é uma opção, a gente não pode fazer muita coisa aqui. Devido ao nosso, a nossa grande ameaça, né? Então, complicado. Opa, não tem médico. Beleza, agora tem médico. Nosso picker, que é corte vulva. Mas, tipo, uma maga, né? Não temos. A gente tem que ter alguém que seja místico. Uma mulher mística. Mas não tem. Ok. Você tem que ter foco na educação. Tá. Idolize, conscientious, tá. Idolize era pra isso, né? Então vai lá. Você também, né? Você quer o quê? Willful e playful. Willful, é, bah. Desce o cacete aí. Isso aqui? Você quer casar essa mulher com você? Quem é essa mulher? Ninguém. Então, tá, casa aí. É o cara das Polônia. E o cara das Polônia já dá pra revocar aqui o título da Polônia. Beleza, ele é eslávico, então os vassalos eslávicos vão criar objeção, mas... Até aí, tudo bem. O conselho vai permitir e ele vai pro pau. Tá? Isso aqui era inevitável. Tamo aí pra isso mesmo. Aliás, nossa, né, nossas alianças foram feitas justamente pra isso. Tá, que isso aqui? Deixa de ser paranoico, ok. Junta a muvuca. Chama todo mundo aí. Ixi, tem uns caras aí que parece que não vão vir. Aqui terminou, né? Force demands. Acabou com esse cara aí também. Revocar títulos, Chief Don não sei o que, ele é traidor, ninguém vai fazer objeção nenhuma. Ok, mais uma terra nossa. Depois eu tenho que, né, ver como que eu faço essas partilhas aí de reinos e tudo mais. Deixa eu ver isso aqui. Eu tenho algum vassalo católico? Tem nem como ver. Tinha que ter, né, um símbolozinho religioso perto de cada um deles. Isso aqui é um escudinho. Não, é um escudinho sobaronado, então é difícil de ver. Certo, pera aí. Peraí, deixa eu ver o negócio. Vassalo, escudinho. Bispo católico. Revoca título, tá errado. Caramba, não sabia que tinha mesmo. Não é cada... Olha só, cara. Tá, a galera tá vindo pra guerra. Tá. Talvez meu filho morra aí na masmorra, melhor pra nós. Aí, beleza. Tirou aí o cara católico. Os cãs e cagãs estão vindo. Esse moleque aqui, que se dane, não quero educar ele em nada. Ok. Só fazer criar um vassalo novo aqui, que não seja católico, já sucesso, né? Tá. Então dá pra gente ver a corte, que corte não, os vassalos. Pelo símbolo deles, daqui é um escudinho. Escudinho pode ser católico, hein? Olha, católico. Revoca título, título, não sei o quê. Vai. Certo. Corte. Por não. Passá-los. Aí, outro católico aqui. Esse molequinho vai. Revoca. Pera aí. Certeza, né? Isso. Yes, né? Eles não têm poder para recusar. Então, vai tirando os católicos do reino. Tá. Mais um. Próximo. Esse aqui. Revoca. Chieftain. Vai. Tá, tô cheio das telas, vou ter que dar isso aí pra um monte de gente. Mas sucesso. Vassalos. Isso é redondinho, pode ser. Redondinho tá liberado. Agora o escudinho. Escudinho aí, ó. Outro maluco que não era pra ter terra. Né? Ele é heresia de catolicismo, não é nem católico. Tá. E revoca outro aqui. Chief do não sei o quê. Sucesso.
Você não tem mais nada. Beleza. Cortei. Não, passá-los. Então vamos ver isso. Tudo redondinho, né? Aí, acabaram os vassalos católicos e tudo mais. E agora a gente tem umas terras que a gente pode dar pra galera. Deixa eu ver. Filhos, talvez não. Uma filha aqui? É, na verdade eu não tô nem casado ainda, né? 14 de 10. Podia tentar aumentar a centralização, mas a gente tá em guerra civil, então não vai poder de qualquer jeito. Eles têm algumas tropas? Quantas tropas ele tem? 6 mil. Vou ter que levantar minhas tropas também. Não vai dar pra simplesmente, né, deixar a batalha rolar. Nem com esses caras aí também. E eu não sei ali em cima. Depois a gente tem que tirar tudo aquilo ali dos eslavos. Nossa, vai ser uma dor de cabeça. Tá, o cara da Suécia. Bom, Suécia não é até ali em cima, tecnicamente, por causa do. Desse reino aqui, né? Que dá pra até formar um reizinho novo dessa região. E deixar ele controlar tudo isso aqui. Dá pra fazer uma coisinha aí, sim. Quem é você? Você é um cara católico, mas você não tá abaixo de mim, então não é meu problema. Tá. Isso aqui é muito, muito mal desenvolvido, né? Aqui tá um pouco melhor. Aqui também tá bom. Se for dar terra para alguém, seria mais ou menos aqui, né? E depois o resto vai junto. Deixa eu ver. Gastar dinheiro para criar um título de rei? Tá. Quem é esse cara? Esse cara é polonês eslávico. Deixa eu ver. Esse moleque? Nórdico. Tá. Cultura legal, ele é filho do ex-rei da Pomerânia. Ele tem uma claim fraca no reino da Pomerânia, né? Mas ele não tem terra nenhuma, é um bastardo. Certo. Dá um títulozinho pra ele. Talvez ele até faça umas alianças e tal. Vamos ver. Nórdico, tá certo, tudo certinho, né? Certo. O foco dele vai ser em porrada. Parabéns. E aí eu vou dar suas terras. Aqui, ó. Chieftain. Aqui embaixo. Dá os títulos menores também. E aí, opa. Vou pegar isso aqui. Vou dar Kingdom of Sabine. Vou criar pra você. Vou gastar um pouquinho de dinheiro e tal. Tem bastante prestígio, legal, mas ok. Cadê? Kingdom of, cadê? Esse negócio, né? Sapmi, na verdade, virou Norra. Certo. Então inclui os títulos menores. Ele vai me amar assim quase que eternamente, mas ok. Ele tem todas essas terras aí, parabéns. Faça delas o que você bem entender. E cuida delas pra mim, que eu não tenho saco pra ficar vendo isso aí. 10 de 10, eu não preciso, assim, com urgência, criar nada, né? Nem dar nada pra ninguém. Posso aguardar um pouco. Olha, a minha antiga capital voltou a ser minha, hein? Caramba. Que da hora. Minha antiga capital ali. Tá? Depois eu vejo isso aí. Você ainda não tá chilicoso comigo, apesar de eu ter algumas terras que talvez ele queira, né? Ele é rei de dois reinos e tal. É. Provavelmente vai dividir de novo, né? O reino do cara. Provavelmente não. Possivelmente vai dividir de novo o reino do cara. Vai dar. Mas isso não é quando ele morrer. Vamos andar então com as tropas. Ah, esqueci o action de novo. Herdeiro novo, meu hermano. Melhor do que aquele outro cara que tá nos 15 inferno. Acho que ele tava fazendo, né? Pegando uns votos aí da galera. Tá. Deixa eu pegar o action aqui. Pronto. Action tá rodando ali do lado. Começar, né? Juntar as tropas pra lutar contra a galera polonesa. A polonesa vai dar treta. Pera aí, junta aqui os caras, vem pra cá. Esse cara aqui que a gente, né, deu terras, talvez a gente possa chamar ele pra guerra. Aliás, um monte de gente aqui que tem que se juntar à guerra. Vem aí, galera. Aqui, ó, tá tendo uma treta. Tá vendo mais um pouco. Tem 7. É, 7 mil. Muita gente. Muita, muita gente. Tem um mais ou menos aqui, ó. Vamos juntar mais pra trás. Tá. Ué, vocês não estavam vindo aqui? Vem pra cá.
Defeat, defeat. Junta aí, galera. Uou, uou, uou. Essa zoeira aqui. Puta merda. Tá, já perdeu. Não, não tem mais que apressar nada. Ah, revolta Kazarian, tal. Beleza, os caras estão atacando, estão com desvantagem de terreno e a gente está com muita tropa, né? Então, beleza. Você criou uma teocracia? Parabéns, cara. Virou uma espécie de duque aí. Parabéns, cara. Muito boa a sua iniciativa aí. Tem algumas tropas, você não é muito forte, mas tem algumas tropas sim. Sucesso. Desejo todo sucesso aí nessa empreitada. Vamos pegar esses caras da Polônia aqui, vai. Vai, 10 mil tropas aí. Pá! Isso aqui já é Land Prospera. Então posso perder. Nossa! Eu perco dinheiro, mas eu ganho mais um espaço ali. Que bom, cara. Tá, tem um prisioneiro. Legal. Olha, mais um espaço em Jailand. Caramba! Que sucesso, né? Tá tudo no máximo. Tô quase feudalizando aqui, viu, galera? Tô quase feudalizando. Apesar da gente perder muito poder quando a gente feudaliza, né? Mas a gente tem uma hora que a gente vai chegar num limite, assim, num teto de poder com os tribais, né? E pra subir além disso, né? Por exemplo, aqueles slots todos que a gente tem em Jailand, nada produz nada, né? Então eu gostaria de fazer vários baronados lá e ter só terra aqui. É uma boa, né? Tipo, chapar de castelo aqui e depois fazer um monte de upgrade nos castelos e fazer um negócio bem legal. Dá pra fazer um treco assim. Pedir ajuda pro meu amigo. Vamos lá, chega aí, ó. Entra aí na guerra do nosso lado. Tá, Scandinavian Raiders. Aqui são a nossa retinue. Esses caras aqui são os porradeiros. Vamos mandar os porradeiros aqui pra baixo. Inclusive, eu tô com foco errado, né? Eu queria foco de guerra. Eu já prendi meu filho, né? Então vamos voltar pra guerra. Ah, não dá. Bom, vamos que vamos. Gostaria de estar aqui presente nessa batalha. Tem algum cara de centro aqui? Não. O Nildin, né? O cara da defesa. Tá, o cara da defesa vem aí. Skule, tem outro cara flanqueante. Ele é ruim pra caramba, né? Militar, mas. Tá, o meu amigo se juntou à guerra aí. Beleza, sucesso. Tem. Opa, organização militar nível 4. Dá pra fazer umas retinas da hora. E a gente agora é imune à atrição em territórios pagãos defensivos. Sucesso. Dividir em dois. Dividir em dois de novo. Então vamos lá, 6 mil cara aqui, 4 mil cara aqui e mil e pouco aqui. Começar a pegar aqui, ó. Já tá 52% a guerra. Sucesso. Manda ver. Aqui, ó. Tem mais uns carinha vindo. Manda pra lá. Minha filha não tem foco na educação. Certo? Essa filha aqui vai estudar fé. E quem mais? A outra filha, né? Também vai usar estudar fé. Tem que ver se tá vindo um exército. Tá vindo 4 mil, hein? Logo, logo eles estão aqui. A gente vai ver que lado eles vão atacar e a gente vai tentar agir de acordo. Herdeiro errado de novo, né? Pra variar. Juntos esses caras, manda lá pra baixo. Está indo pra Cracow. Tá, Cracóvia. Você vai vir aqui, dia 27 de dezembro. Então até o 26 dá pra ficar. E aí vem com tudo, né? O cara cruzou um terreno ruim, agora a gente tá começando a perder e tal, mas. Virei Berserker. Aí, cara, virei um cara curioso. Mais marcha ou menos diplomacia. Combate pessoal mais 3. Aê, virei o cara furioso das tretas. Opa! Galera vindo aqui. E. Pequeno Frederick virou um bom estrategista, né? Você, minha fiota. Não, não é fiota, você é da dinastia. Tá aprendendo umas tretas e tal. Vira diligente, eu viro estressado. E eu posso ficar impaciente por. Não, não vou me sacrificar tanto assim. Por alguém que apenas é da dinastia, né? Tá. Vocês aqui junta e desce aí. O herdeiro, mudou de novo. Parabéns. Aqui, pegou mais uma terra. Pegando várias e várias terras. Inclusive, né? A gente pode tentar resgatar uns caras, né? Resgatar não. Exige resgate de uns caras. Esse cara aqui. Maluco aqui, ó. Chieftain. 46 de gold e tal. É uma graninha aí que a gente pode pegar. Beleza. Terminou, terminou. Boa, boa, boa.
É, essa guerra aqui não tá muito favorável pros caras, não. Vou pegar aqui. E depois dar a volta pra lá. Mais outra vitória. Vitória. Acabou a palhaçada. Aê. Menos um ali. Tá. Polônia será. Bom, a Polônia é nossa, né? Mas a gente vai tirar os eslávicos de toda a Polônia aí. Com a ajuda do conselho, né? Se o conselho desejar, né? Se assim desejar. Tá, eles estão numa revolta aqui também. Bom, não é da nossa conta. Eu tô aqui pra acabar com a palhaçada. Então vamos que vamos. É, esse cara mesmo, né? Na verdade, não é uma revolta dentro deles. É a revolta, né? A capital dos caras. Bom, vamos pegar aqui e depois eu vou pra lá. Ô, ô, ô! Como assim, cara? Deixa não. Deixa não. Puta, exército chegou aqui do nada. Boom. 30 e poucos. Offer peace, enforce demands. Não dá. Por quê? Ah, eu tenho alguma terra que é ocupada por ele. Que terra que ele ocupou? Terra minha? Ele ocupou alguma coisa minha. E eu tenho que descobrir. Ah, aqui embaixo. Desgracento. Vai lá tirar. Eu não tô podendo pedir paz por causa disso. Vamos que vamos. Ah, tá, ele tentou curar essa mina aqui que tá com câncer, né? A minha filha. Não deu certo. Eu posso matar ele. Porque eu tenho raiva. Ou. Calma, ele só tá tentando fazer o melhor. Eita, espirrando. Eu posso fazer uma aliança com. Não, um pacto de não agressão com o rei. Quem que é esse rei aqui? Ele é rei de Noroca. Ah! Um vassalo. É! Usar a filha pra fazer uma. Não, o cara, ele é muito de boa. Eu acho que eu não vou precisar de um pacto de não agressão com ele. Então, não. Mas essa filha aqui pode casar com outro. Deixa eu ver. Karl Kanan. É, Reino da Pomerânia, Escandinávia. Aqui, ó, Lituânia. Com Tiff. Tiff não é muito legal, não. É, Ichiklan. Tá difícil fazer umas alianças da hora, viu? Tá bem difícil. Matrilineal, dá pra fazer umas alianças? Dá, com os Jarl e tal, mas faz. Casamento matrilineal. Tá, faz com esse cara aqui. Ela vai morrer logo, ela tem câncer. De qualquer jeito, vai lá. Quem sabe não nasce, né, uns pirralhinhos aí da nossa dinastia e tal. Tá indo lá recuperar a terra perdida. Terra nostra. Pilhando um pouco aí enquanto a gente captura terrenos. Normal também. Capital do cara vai ser nossa logo logo. Vitória. Aí. Aqui, ó. Tá juntando uma muvuca que tá querendo as nossas terras, né? Tá. Pegamos a capital. Crusader Kings. Uau, pera aqui. 920. Os infiéis estão pegando aí. Tá, vai começar as cruzadas. Os Cavaleiros de St. John. É, agora os. Ó, Teutonic Order. Tá começando a aparecer, ó. Knights of Santiago. As cruzadas cristãs vão começar a aparecer. E agora eles vão ganhar muito poder. E eles vão poder expulsar os muçulmanos. Espero que eles lutem contra os muçulmanos, né? Não contra mim. Mas é uma possibilidade. A gente nunca sabe quem que eles vão estar atacando aí. De agora em diante. Tá, vitória. Force Demands, dá? Certo. Pam! Terminou. Certo, acabamos com a palhaçada. O cara tá preso, ele é de outra religião, ele é traidor e tal. Ninguém vai ligar se eu começar, ó, a revocar as coisas dele. Revocar. Tira tudo aqui, ó. Isso aqui também, ó. Outra, né, outra cultura. E esse também. Vamos tirar tudo, cara. Esse cara aqui, ó, não é nórdico, então. Tira aí. Isso aqui também, ó. Slavic, pode tirar. Esse aqui, ó, Slavic. Não, Grant, não. É, ele tá com um pacto de não agressão, sei lá o quê. Então não dá com ele. Mas, ó, Tifnum aqui, dá pra tirar. Tirou a terra do moleque, tá? Invocar, Tifnum, não sei o quê. Sucesso. Tô aceitando tudo, né? Porque esse cara aqui, por exemplo, Teocracia. Tengri, né? Então ninguém vai reclamar. Sucesso. Esse cara aqui também, Slavic. Não dá. É, tem uns caras aí que a gente não consegue tirar ainda. Mas ó, revoca nesse aqui, ó. Tifa, não sei o quê. Slavic. Sucesso.
Aqui, ó. Slavic também revoca. Infiel. Conselho permite tudo, né? Quando é infiel. Certo. Aqui, polonês. Esse aqui é da nossa religião. Então, não rola. Slavic, pode tirar também. Inclusive, dá até pra preencher o conselho. É Council, falta o Chaplain. Chaplain, pode ser a. Não é filha, é Kingswoman, né? Beleza, você tá aí no conselho. Advisor, dá pra botar uns. Esse é bom de Marshall. Não precisa ficar de Advisor. Esse aqui não é muito bom, não. Esse aqui é. Yard de quente. Ele é bom. Chancellor. Então, bota esse maluco aqui. Olha, ele tem um outro ainda melhor, mas tá, bota esse maluco aqui de Chancellor. Vai lá fazer Claims. Marshall também tem um cara muito bom aqui, que não vai com a minha cara, né? Infelizmente, ele é eslávico. Ah, tá. Então é por isso, né? Logo, logo ele vai deixar de ser grande coisa. Vamos tirar esse cara aí. Por que você acha que ele não, né, não curte? Tá? Não é mais Marshall, não é nada. Humbly accept. Beleza. Dá o cacete nela. Evoca. Certo. Marshall, deixa eu ver. Tem alguém poderoso que quer título? Não, não tem, né? Então, dá pra botar esse maluco aqui de Marshall. Ele é do Siege, né? Então, não quero. Bota esse aqui. Sucesso. Tá. Dá pra reinforce, né? Manda ver. Tudo nível 2. Beleza. Aqui também. Peraí. Wooden Hill Fort. Tem que deixar no máximo, né? Se for feudalizar, tem que estar tudo pronto para isso. Tem que deixar tudo preparado. Tem trocentos Demesne aqui. Eu vou ter que dar aí, que os caras vão estar pirando. Falar, nossa, ele tem 300 mil. Não quero, não aceito. Blá, blá, eu quero as terras dele. Eles vão ficar enchendo o saco. Na revocativa. Peraí, você? Eslávico da minha cultura? Como assim, cara? Então tira aí, porque, né? Aceitou a teocracia. Que é isso aqui? Agitação nômade. Tá, então. Como é que é? Agitação nômade. Não entendi muito bem isso aqui. A menos que a gente tenha duas construções. Tá, a gente tem que dar. Tipo, pra pessoas aqui, senão eles vão virar nômades, né? Tem que dar pra alguém. Então tá, deve ser a cultura dos caras que tá criando o caso. Vamos baixar aqui as tropas. Nossa, a gente tem 12 mil tropas e pode ter 22 mil de tanta terra. É muita coisa. Mas, né? Estamos sofrendo muito aí com a penalidade na região. Então, sim, a gente tem que se livrar de muita coisa. Inclusive, esse cara aqui, ó, é Slavic, né? Então, revocar título. Pode tirar. Vamos tirando também, ó. Esses caras aqui, ó, tudo Slavic. Evocar, templo, não tem que ter. Cara, isso aqui ficou já meu, né? Tá. Isso aqui, vamos ver aqui. Isso aqui é pagão, né? Pagão não. É germânico. Então, sucesso. Aqui é eslávico. Então, pode tirar aqui, ó, templo. Também. Vem cá. Tirei, ó. Revolt. Tá, ninguém vai fazer objeção nenhuma. Revolt. Infidel Slavic, beleza. Revoca. E aí a gente vai ter que dar um monte de terra para uma galera aqui. Quem que eu poderia transformar em, por exemplo, rei da Polônia? Eu poderia transformar um dos meus, né? Seria, facilitaria bastante. Facilitaria não, pioraria a situação bastante, porque o pessoal da minha dinastia, ele pode, né, Gavelkai pode se unir aí, por exemplo, o rei da Suécia e da Noruega pode ter um herdeiro em comum com o da Polônia e criar uma puta, né, um puta vassalo forte na sucessão que não é ideal para mim. Pode acontecer dessas. Então, eu acho que eu vou dar para um Zé Mané qualquer. Vou ver aqui, corte. Vou criar aqui, ó, intriga. Que isso aqui? Não. Posso pedir ajuda para criar títulos meio que aleatoriamente? Até dá. Vamos ver aqui. Tá, tem gente aí que não aceitou, né? Vai ter umas tretinhas. Nossa, todo mundo aqui tá tretando.
Ué, eles estão falando que eles vão tretar e tal. Ué. Bom, eles deram, né, aquelas últimas teses, aqueles últimos títulos para um monte de gente. Inclusive, mano, você deu até pra República Mercante. Cara, você fez caquinha? Eu tô achando que você fez caquinha. Ó, o Duque de lá pegou terra daqui. Que zoeira. Bom, a Polônia tá fortemente fragmentada, né? O cara é nórdico e tal. Eu quero alguém que seja bom no conselho para ter essas terras. Ó, você é 16. Mas eu já tenho Marshall. O que que me falta no conselho? Um steward decente. Tem algum steward decente? O que que é isso aqui? Cara, você é rei lá dos Quintos Infernos e tá com terra aqui. Cara, a Polônia foi debulhada, né? Isso daqui vai dar uma treta maligna. Aqui, ó. Isso daqui daria um bom Polish. Polonês. Se fosse. Cara, vamos ver aqui. Vassalos. Search Realm. Homens não na prisão. Casados, tanto faz. Sim, todos que têm terra. Certo. Minha cultura, minha religião. Certo, pessoal do meu reino. Quero ver quem é o melhor de stewardship. Você, nórdico, da minha religião. Você tem um condado lá nos Quintos Infernos. Mas você é um decente aí. Grand Land Title. Cadê? Yarldon. Posso dar esse Yarldon aqui? Aqui eles aceitariam, né? Chieftain não aceitaria. Agora Yarldon de Mazóvia. Mazóvia ali embaixo. Beleza. Dá umas terras pra você aí. Parabéns. Grand Land Title. Fylkenar, Yarldon. Ué, cadê o reino da Polônia? Não tem, não? Tá brincando que você deu até o reino da Polônia pra alguém. Caceta! Nunca mais clico naquela opção. Não, Kingdom of Poland. É meu. Posso dar pra alguém? Pelo jeito tá difícil. Esse cara aqui, Grand Land Title, Kingdom of Poland, dá. Agora esse cara. Tá abaixo de mim, Grand Land Title, não posso dar Kingdom nenhum pra ele. Esquisito, né? Por que que ele é? Ele é um vassalo religioso, será? Não, ah, ele é feudal. Acho que tem a ver com isso. Tá, então vamos ver outra opção. Esse barãozinho aqui. Não, barão não. Esse cara aqui, Vastergolândia. Ele não está abaixo de mim. Tá, você. Tá abaixo de mim, você tem. Não. Não, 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 não. Aí não. Nórdico também. Nossa, retrato diferente. Essa é uma terra aqui na Finlândia. Poderia dar um reino pra você? Dá. Você pode virar um rei meio distante da Polônia. E vai organizar a zoeira do jeito que você quiser, na Kingdom of Poland. Pega aqui, ele vai curtir a ideia. Parabéns, ele é um rei que não é muito forte. O conselho, pelo jeito, não curtiu muito a ideia. Tá, advisor, botar aqui. Rei da Polônia, não. Steward, né? Bota você. É um cara que gosta bastante da gente, porque a gente deu trocentos mil títulos pro cara. E aí, ó, cuida disso aí pra mim não ter que cuidar. Isso aqui é um ducado. Esse ducado aqui pertence a mim. Posso dar pra outro cara. Kingdom. O conselho tá descontente. Então tem que fazer alguma coisa aqui pra ele recontentar, né? Ambição. Fazer o War Chest. Pegar um dinheiro. Tá. Tem vaga pra advisor, mas não tem nenhum advisor poderoso que eu queira. Posso pegar um puxa-saco, né? Tipo esse cara aqui. Certo? E deixa o tempo correr. Falta logo pra cima, Ratchet. Inclusive, eu podia fazer até umas Ratchet no extras, viu? A grana tá decente, né? Não tá boa, boa, mas tá decente. Dá pra fazer Ratchet? Dá. Bastante. Eu acho que eu não faria agora ainda, mas dá pra fazer bastante. Meu marechal. Fazer um desafio com ele? Um duelo? Tá, vamos fazer um duelo com o cara. Eu sou Berserker, né? Minhas chances de ganhar são muitas, né? Então eu virei um cara com uma cicatriz. Matei o cara, né, pro meu marechal no duelo. Machado na caveira. Então tá, né?
Esse cara não gosta muito da gente. É o... Tá, ele é... infiel, então não importa se ele gosta ou não. A gente vai tirar ele do reino logo logo. Tem um marechal novo. Vem cá, marechal. Vem treinar tropas. Beleza, mais uma terra. Revoca aqui, chifre, não sei o que, vai. Beleza. Os lords de Pressburg mudaram a lei. Acho que não tem nada a ver comigo, não. Posso aumentar a centralização. Aumentar um pouco. Deixa eu ver. Tem um monte de gente que vai apoiar, então sucesso. Vai lá. Tá. Mais um título pode ficar pra mim, menos vassalos eu posso ter. Ok, temos duas terras aqui. Eu posso dar pro rei da Polônia, né, o novo rei da Polônia, pra ele consolidar um pouco mais o poder dele. Deixa eu ver. Chiefdom de Pressburg. Vai lá. Peguei essas duas terras. Ó, seu não tem nada a ver comigo. Te vira aí com os outros vassalos. Tá. Beleza, mais reforço. Cara, tá longo de novo. Cara, os episódios estão ficando sempre muito longos. Desculpa por isso. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabe, né? Deixa aquele o seu like, se inscreva no canal e tudo mais, beleza? Então, valeu e... Pera aí, uns comandantes vai bem, né?